Pela ordem, vereador. Só pela ordem, vereador. Pode falar? Pela ordem. Boa noite, senhor presidente. O público se faz presente. A todos os vereadores. Eu queria que retirasse da pauta, presidente, a indicação 1355 da vereadora doutora Neuza Mendes, porque ela já fez a indicação. Você pode tirar a indicação da minha autoria? De cobrir a quadra da Mata de Silvano, porque ela já tinha feito essa indicação, presidente. A minha indicação, exato. Bom, presidente, eu queria, primeiramente, dizer a toda a população patrocinense que, primeiro, dizer a todos que a minha forma de indignação, presidente, como parlamentar, como vereador, faz com que eu tome umas atitudes dentro da Câmara Municipal. E se o doutor Ari tivesse presente aqui agora, eu queria pedir a ele perdão, mas na parte pessoal, presidente, não na parte como vereador. Queria que todos me entendessem isso. Na parte pessoal, eu queria pedir perdão ao doutor Ari, pois a partir de muito tempo no parlamento, eu não demando vida pessoal do cidadão que está aqui hoje como parlamentar. Mas na vida como vereador, que o doutor Ari hoje é na Câmara Municipal de Patrocínio, esse sim, eu tenho muito a falar para ele como parlamentar, presidente. Eu tive a oportunidade de dizer a todos os patrocinenses que a partir do dia de hoje, nessa Câmara Municipal, presidente, eu levanto a bandeira do pronto-socorro de patrocínio. Eu vou defender essa bandeira, presidente, somente para apenas uma finalidade. O doutor Ari, como parlamentar, como vereador, ele não tem coragem de falar ao cidadão patrocinense, Valtim, que ele tem dois processos dentro do Ministério Público. Um contra peculato. Vereador, eu vou deixar Vossa Excelência falar depois, eu vou dar sequência na reunião, eu preciso falar e Vossa Excelência fala depois do grande expediente, a hora que o doutor Ari tiver. Pode ser, vereador? Deixa eu só Vou te pedir, por favor. na hora, Valtim. Sequência na reunião. Só um minutinho, vereadora, antes de passar a palavra para Vossa Excelência. Data? Pode falar da ata. Só para fazer uma correção da ata, na terça-feira passada eu não estava presente, foi encaminhado um ofício e não está constando a leitura do ofício aqui justificando a ausência. Somente isso para fazer a retificação na ata da 33ª ata. Nós vamos fazer a correção, vereador. Eu quero, antes de começar a reunião, quero passar uma informação para a população. A Câmara Municipal de Patrocínio é uma casa de respeito, uma casa de leis, que está sendo administrada com bastante responsabilidade, com bastante economia, com bastante dedicação. Quem foi presidente dessa casa sabe o sofrimento que é passar por essa cadeira. O Thiago Malagoli pode falar isso. O peso que é essa cadeira. E eu tenho me desdobrado dia e noite, deixado tudo para administrar essa Câmara. Quero informar a população que essa casa tem 75 servidores. 75 servidores que tomam um cafezinho nessa casa aqui, que custa R$ 1,54 para cada servidor público, que todos os vereadores e as pessoas que passam nessa Câmara, 95% são pessoas carentes, pessoas humildes. Tem pessoas esclarecidas que votou em todos os vossos excelências que não vêm na Câmara Municipal. O Thiago sabe disso e outros vereadores sabem disso também. Pessoas que vêm e ainda tomam o um cafezinho no seu gabinete e às vezes vêm comer um pão de sal aqui na Câmara Municipal. Gostaria de passar essa informação para todos, para todos os vereadores. Os eleitores de vossa excelência, os meus eleitores, a população está me cobrando. E hoje eu vou dar o resultado. A partir de amanhã, qualquer vereador que fizer qualquer menção contrária a outro vereador, vida pessoal, será encaminhado ao Conselho de Ética. Ou posição ou situação. Amanhã começa uma reunião com a mesa diretora. Nós não iremos aceitar. Estou sendo cobrado pela população.
Estou passando por essa dificuldade, mas vou vencer, porque eu sou um cara honesto, sou um cara trabalhador, um cara bastante transparente, que administra essa Câmara com o apoio de todos os servidores dessa casa. Eu tenho certeza que todos os servidores estão desdobrando. Eu vou na sala de cada um, eu cobro de cada servidor que me ajude a administrar essa Câmara. E está sendo administrada com muito afinco, eu tenho certeza disso. Então, a partir de amanhã, o primeiro vereador que chegar nessa casa para falar da vida de pessoal de outro vereador será encaminhado ao Conselho de Ética, situação ou oposição. Essa casa é uma casa de respeito e eu exijo respeito pelo trabalho que vem desempenhando nessa casa de leis. A partir de agora, processo de lei número 403... Eu não vou dar a palavra, vereador, você tem um minuto para sua consideração, eu vou continuar a reunião. Eu não vou bagunçar a reunião, não vou deixar vereador nenhum bagunçar a reunião, e a partir de hoje, vereador que falar de vida pessoal será encaminhado ao Conselho de Ética. Um minuto, vereador. Bem, boa noite, cidadãos que estão em casa, público presente, companheiros, vereadores. Bem, eu só queria parabenizar você. Realmente, o que você falou aí do lanche dos servidores, eu acho que é um desacato ao servidor dessa casa. E o lanche não é só para o servidor, não. É todo mundo que visita essa casa aqui, está à disposição na cozinha. Qualquer um que quiser tomar um cafezinho, tomar o lanche, está lá sempre à disposição. Eu mesmo frequento pouco, mas sempre fui lá, fui muito bem atendido. E eu acho que o nosso servidor, pelo serviço que presta, não só a Câmara, mas a população de Patrocínio, nada mais justo, nada mais merecedor do que tomar um cafezinho e um lanche realmente bem servido. O que a gente tem que torcer, presidente, é para melhorar, nunca para piorar. O ar que a gente tinha de melhorar assim e pôr mais lanches, mais abundante, porque essa casa é muito movimentada. Aqui vem gente o dia inteiro, entra e sai. E o cidadão que entra aqui tem que ser bem recebido. Então, concordo 100% com o que você falou e está aqui meus agradecimentos ao servidor dessa casa, que vocês merecem. Eu vou dar uma parte aqui ao vereador Carlão. Presidente, eu também estou na mesma linha do Panchita. Parabéns a Vossa Excelência. Realmente, nessa conduta que a gente leva, eu acho que todos aqui sabem, o cafezinho das pessoas, se está bom, tem que melhorar. Onde está ruim, tem que melhorar. Se está bom, tem que deixar. Parabéns a Vossa Excelência, fico satisfeito a Vossa Excelência entrar nesse assunto. E parabéns, fico muito processo satisfeito. Processo de lei número 403/2019, denomina de Laurindo Dias Damasceno, o logradouro público especifica. Autor vereador Joel de Carvalho. Ordem do dia. Segunda discussão e votação e redação final. Processo de lei número 388/2019, altera o inciso 2º do artigo 4º da lei número 5088, de 26 de março de 2019. Autor, vereador Ricardo Balila. Processo de lei número 388/2019, encontra-se em discussão. Palavra, vereador Balila. Presidente, só para a gente voltar no cafezinho... O cafezinho vamos deixar para depois, vereador. Eu vou continuar falando dos projetos e eu quero que fale do projeto. Eu não quero que fale de café, não. Nós estamos discutindo o processo de lei número 388/2019. 75 funcionários hoje, presidente. Eu vou suspender a reunião por 5 minutos e, se insistir, eu termino a reunião.
Podemos dar continuidade, né, gente? Com a palavra o vereador Ricardo Barilla para falar do processo de lei número 388/2019. Presidente, eu vou deixar para falar no grande expediente, porque eu acho que aí no grande expediente eu posso esclarecer o que de fato eu preciso falar na reunião, eu acho que aí é o meu direito, aí eu deixo para me explicar o meu projeto que eu estou passando e também o que de fato eu preciso falar hoje com a população patrocinense. Eu acho que aí eu tenho o direito, mas eu deixo para o grande expediente. Processo de lei número 388/2019 encontra-se em votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Processo de lei número 394/2019, PL número 45/2019, altera os parágrafos 1º e 2º do artigo 3º da lei número 5.126, que autoriza o Poder Executivo a alienar imóvel pertencente ao patrimônio municipal e da outras providências. Autor, prefeito municipal. O processo de lei número 394/2019 encontra-se em discussão. Em votação, os vereadores concordam, permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Processo de decreto legislativo número 162/2019, concede título de cidadão honorário ao pastor Isaías de Souza Filho. Autor, vereador Roberto Margário. Processo de decreto legislativo número 162/2019 encontra-se em discussão. Em votação, os vereadores que concordam permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Palavra, vereador Roberto Margário. Justificativa do voto. Senhor presidente, só para agradecer Vossa Excelência por ter atendido o nosso ofício, o qual foi encaminhado ao gabinete da presidência, pedindo para que possa fazer todos os monumentos para ser entregue ao pastor Isaías. Eu agradeço a Vossa Excelência por ter atendido nosso pedido. Obrigado, senhor presidente. Primeira discussão e votação. Processo de lei número 382/2019, denomina de Belchor de Oliveira o trecho correspondido entre a rua Romeu Castro Alves até a avenida Joaquim Pedro Barbosa, no setor 39, quadra 10 e 22 do bairro Ouro Preto. Com emendas. Considerando que o saudoso Adélio Nunes Cacheta tem a sua memória perpetuada através de denominação em dois logradouros nessa cidade. Considerando que o trecho correspondido entre a rua Romeu Castro Alves até a avenida Joaquim Pedro Barbosa, no setor 19, quadra 10 e 22, localizado no bairro Ouro Preto, recebeu a denominação de Adélio Nunes Cacheta. Considerando ainda que essa duplicidade de rua com o mesmo nome dentro do mesmo perímetro urbano provoca dificuldades de localização de endereço, concluímos que o projeto apresentado atende a todos os pressupostos de sua admissibilidade quanto à iniciativa e conteúdo, obedecendo todas as exigências constitucionais e legais, já que se trata de matéria concorrente de conteúdo eminentemente municipal. O artigo 173 da Lei Orgânica Municipal determina que o município não poderá dar nomes de pessoas vivas a logradouros, bens e serviços públicos de qualquer natureza. Assim consta da justificativa que o homenageado faleceu em 4/4/2000, pela qual foi juntado certidão de óbito. Entretanto, para melhor compreensão do projeto apresentado, apresenta emenda ao artigo 1º e 2º e acrescenta o artigo 3º, que passam a ter a seguinte redação. Artigo 1º. A rua Adélio Nunes Cacheta, no trecho compreendido entre a rua Castro Alves até a avenida Joaquim Pedro Barbosa, setor 39, entre as quadras 20 e 22 do bairro Ouro Preto, passa a chamar-se Rua Belchor de Oliveira. Artigo 2º. Fica o chefe do Executivo Municipal autorizado a mandar confeccionar as placas e registros necessárias. Artigo 3º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Assinado pela relatora Marcelina Jacinto Queiroz, presidente Neuza Mendes. Processo de lei número 382/2019, com os pareceres das comissões permanentes pela tramitação, com emendas, encontra-se em discussão. Em votação, os vereadores que concordam permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade.
Processo de lei número 401/2019, PL número 47/2019. Dispõe sobre a autorização de dispensa do chamamento público para conceder repasse ao Hospital do Câncer de Patrocínio Dr. José Figueiredo, objetivando o atendimento na área da saúde e da outras providências. Autor, prefeito municipal. Com os pareceres das comissões permanentes pela tramitação, o processo de lei número 401/2019, PL número 47/2019, encontra-se em discussão. Em votação, os vereadores que concordam permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Processo de lei número 402/2019, PL número 48/2019, dispõe sobre a autorização de dispensa do chamamento público para celebração de parceria com o Hospital do Câncer de Patrocínio Dr. José Figueiredo, objetivando o auxílio na construção da sede do Hospital do Câncer e da outras providências. Autor, prefeito municipal. Com os pareceres das comissões permanentes pela tramitação, o processo de lei número 402/2019, PL número 48/2019, encontra-se em discussão. Em votação, os vereadores que concordam permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Discussão e votação única. Solicitar à plenária que as indicações e as moções sejam votadas em bloco. A solicitação encontra-se em discussão. Em votação, os vereadores que concordam permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Indicações. Indicação 1342. O vereador Roberto Margari, solicitando ao seu prefeito municipal, junto ao órgão competente, após os trâmites regimentais, pedir que seja construída a segunda pista nas vias da Avenida João Alves do Nascimento. Indicação 1343, o vereador Thiago Malagoli, solicitando ao seu prefeito municipal disponibilizar mais bicicletários em pontos estratégicos, favorecendo os ciclistas do município de Patrocínio. Indicação 1344, da vereadora Marcelina Jacinto, solicitando ao seu prefeito e ao superintendente da EPA, Ronaldo Correia, para que viabilize um posto de atendimento da EPA para emissão de vistos nas repartições da Prefeitura Municipal de Patrocínio. 1345, vereador Joel da Silva Carvalho, solicitando que seja construída uma nova ponte de concreto e vigas de aço que sua altura possa ser levantada conforme estudos técnicos da Secretaria de Obras, SEASPA, no córrego Duas Pontes, popularmente conhecida como Ponte do Corgão, na comunidade Córrego da Mata. Indicação 1346, vereador Thiago Malagoli, solicitando ao seu prefeito que a economia gerada a partir do recurso financeiro proveniente da PEC 5.478/2019, que disponibilizou recurso federal da ordem de aproximadamente R$4 milhões para patrocínio, seja utilizada para reajuste dos servidores municipais. Indicação 1347, vereador Ricardo Balila, solicitando ao seu prefeito o benefício de verba para a compra de uma van ou Kombi zero quilômetro para a instituição Lar da Criança. Indicação 1348, vereador Ricardo Balila, solicitando ao seu prefeito que seja encaminhado à Secretaria de Obras o pedido de construção de redutores de velocidade na rua Divino Gonçalves de Oliveira, próximo ao número 888, no bairro Ipiranga. Indicação 1349, do vereador Ricardo Balila, solicitando ao seu prefeito para seja colocado uma bomba de água extra e um gerador de energia na comunidade rural de Caxambu. Indicação 1350, vereador Ricardo Balila, solicitando que seja encaminhado à secretaria competente o pedido de fiscalização e ligação do esgoto das últimas ruas do bairro Carajás. Indicação 1351, do vereador Ricardo Balila, solicitando ao subprefeito que seja encaminhado à secretaria competente o pedido de contratação de mais médicos para o atendimento aos pacientes do pronto-socorro municipal de patrocínio. Indicação 1352, vereador Ricardo Balila, solicitando ao seu prefeito
seja encaminhado à secretaria competente, melhorias nas instalações do pronto-socorro municipal, como novos bebedouros de água, postes com tomadas para carregar celular e mais um ar-condicionado na recepção. Indicação 1353, vereador Ricardo Balila, solicitando que seja encaminhado à secretaria competente pedido de reforma e iluminação do balão na Avenida Jacinto Barbosa, com a Avenida João Nascimento, em frente à casa do senhor Altair da Reunidas. Indicação 1354, vereador Ricardo Balila, solicitando aos prefeitos que seja encaminhado à Secretaria de Obras o pedido de reforma da quadra e do Conselho Comunitário da Comunidade Rural de Santo Antônio do Quebranzol. Indicação 1356, vereador Ricardo Balila, solicitando ao seu prefeito que seja encaminhado à Secretaria de Obras o pedido de limpeza ao longo da rua Divino Gonçalves de Oliveira, bairro Ipiranga. As indicações encontram-se em discussão. Com a palavra, vereador Tiago Malagoli. Tinha pedido primeiro, vereadora. Ah, justificativa. Palavra, vereadora doutora Neuza Mendes. Boa noite, senhor presidente, colegas vereadores, público que se faz presente, imprensa e demais pessoas que nos acompanham. Senhor presidente, a indicação de 1345, de autoria do companheiro vereador Joel da Silva de Carvalho, a qual versa sobre o pedido que seja construída uma nova ponte de concreto, de vigas de aço, na altura que possa ser elevado, conforme estudo técnico, tal, tal, no córrego Duas Pontes, popularmente conhecido como Ponte do Corgão, na comunidade Corgo da Mata, nós já fizemos uma indicação abrangendo todas as pontes de Corgo da Mata, Mata do Silvano e Silvano, a substituição. Aí, em conversa aqui com o companheiro vereador, ela não vai estar prejudicada, mas ele autorizou a nossa assinatura junto com ele nessa indicação. Muito obrigada. Palavra, vereador Joel de Carvalho. Boa noite, senhor presidente. Só queria fazer uma observação aí na nulidade da indicação 1354 do companheiro Ricardo Balila, visto que já tem duas indicações, uma individual para cada um nesse sentido, que é a reforma da quadra e também do Conselho Comunitário da Comunidade Rural de Santo Antônio Quebranzol, já foi aprovado nessa casa. As indicações encontram-se em votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Palavra, vereador Tiago Malagoli. Boa noite, senhor presidente, a imprensa, os vereadores, o público presente, os meus patrões que pagam o meu salário. Hoje eu quero fazer a justificativa dessa indicação aqui e achei um momento muito oportuno. Foi comemorado aí tanto a nível federal e a nível municipal o dinheiro do pré-sal, R$4.200.000. Tem que respeitar algumas leis, né? A lei 8.212 de junho de 91, a Lei 13.485, de outubro de 2017. E, com base no PL que foi aprovado, esse dinheiro não pode vir direto para custeio, né, de funcionário público. Pois bem, mas um município que recebe, no final do ano, um presente de Natal de R$4.200.000, ele, com a economia que vai gerar, né, porque já estava tudo programado até dezembro, aí aparece mais R$4.200.000. Nós vendemos aí, até hoje, R$12.000.000 em patrimônio para poder colocar no IPSEM. Está tramitando aqui na casa mais um processo de lei para alienar
mas alguns imóveis, né, que o preço do lance mínimo chega a quase 7 milhões, podendo chegar até 10, 11, 12 milhões de reais na hora das arrematações, nós estamos dispondo aí de 20 milhões de reais de patrimônio do município, né, durante esses 3 anos. E por que que você está falando isso, Tiago? Porque nós saímos de uma arrecadação de 180 milhões e hoje 320 milhões. E subindo, né, já está aqui o orçamento do ano que vem, a previsão é subir ainda mais. Então eu acho que agora chegou de fato e de direito a vez do servidor público. Faz a conta, nós vendemos aí 20 milhões de reais de patrimônio, nós recebemos agora mais 5 milhões, né, vendeu 12 de patrimônio, está autorizando, ainda vai votar semana que vem, mas pode ser aprovado aqui e autorizar o município a vender mais 7 milhões. 20 milhões de patrimônio, nós duplicamos a receita do município de 180 para 320, e agora mais esses 4 milhões. Então, toda vez que chega o reajuste do servidor público, tem alguma desculpa que o município não tem dinheiro para o servidor. Então, eu quero começar desde agora, o parlamento é forte, é minha bandeira, e com um fundamento. Né? Tiago, ah, o Tiago está pedindo aí, mas não tem. Nós temos dinheiro, sim. Nós ajudamos aí todas as instituições de caridade, todo mundo que vem pedir dinheiro está tendo, e eu acho que agora chegou a hora do servidor. E eu peço aqui, através dessa indicação, que essa economia seja feita a recomposição salarial de, no mínimo, de 2017, quando o município não tinha dinheiro para fazer o reajuste público do servidor. Então, o trabalho das monitoras já foi colocado aqui na reunião pelo prefeito municipal, no dia que nós reunimos aqui a respeito daquele tributo, e o prefeito colocou que vai mandar de imediato já o plano de cargos e carreira da educação, e também a questão das monitoras. Então eu quero agora solicitar e ter o apoio de toda a Câmara Municipal, de todos os vereadores, que nós possamos realmente cobrar a recomposição de 2017 e o ajuste de 2019 ao servidor público municipal. O servidor merece, para todo lado que você anda aí, você vê trabalhando, rasgando as avenidas, né? O vereador aqui, todo mundo pede reforma, pede ponte, pede tudo, e quem faz é o servidor. O município hoje está bonito, está bonito. Quem faz é o servidor. E eu acho que a Câmara Municipal agora tem que fazer o papel dela, que é lutar pelo servidor público de patrocínio. Agora chegou a nossa vez e não tem desculpa, porque o município tem dinheiro. Quando fui presidente dessa casa, senhor presidente, devolvi quase 3 milhões. E tenho certeza absoluta que Vossa Excelência vai devolver em torno de 5 milhões, porque ainda no último ano também pude aumentar a receita da Câmara em 10%. Não é isso? O orçamento que eu passei para Vossa Excelência, eu aumentei nele, junto com o Paulo, 10% do meu orçamento que tinha aqui. Então nós vamos devolver mais dinheiro, e que esse dinheiro também já tem uma indicação, é Vossa Excelência que é o presidente, mas nós podemos também solicitar que a devolução do duodécimo seja para fazer a recomposição do servidor público. Então quero aqui, a partir de hoje, até dezembro, vou usar todas as vezes que for necessário. Meu Facebook, tudo, a minha palavra, eu estou eleito aqui é para isso. E eu tenho muito voto no servidor. E agora chegou a hora de nós lutar de mão dada ao servidor público municipal. Muito obrigado. Palavra, vereador Roberto Margari. Colegas vereadores, imprensa, público presente. Justificativa do voto, vereador. Sim, senhor, senhor presidente. Pois não. Para falar sobre a indicação de minha autoria, agradecer aos colegas vereadores por ter votado aqui por unanimidade. A gente sabe da demanda da cidade ao entorno da Avenida João Alves Nascimento. Sabemos que tem também um projeto que está sendo executado e em fase final. E essa indicação trata-se de fazer um alargamento das vias, dando a possibilidade de construir uma segunda via nos dois sentidos da Avenida João Alves Nascimento. Com a diminuição de poucos metros ali, a gente vai conseguir. Uma vez que colocou os semáforos, a gente pode perceber que fica um pouco apertado para transitar dois veículos.
num único sentido. Então, a gente fez essa indicação e ela foi aprovada hoje. Será encaminhada aí o senhor prefeito para que possa estar estudando também essa possibilidade de fazer um alargamento com a diminuição de alguns metros no canteiro central ali, sem prejudicar as árvores que lá estão. Isso dará condições de fluxo, de melhor fluidez no trânsito, no sentido da Avenida João Alves Nascimento, da avenida, desde o começo dela, da Avenida Jacinto Barbosa, até ali as proximidades da entrada da Unicerp. A gente vê que pode fazer um trabalho nesse sentido e que melhorará, com certeza, o sentido de trafegar nessa avenida. Hoje ela está em dificuldade, temos certeza absoluta que dentro de um curto espaço de tempo, além da melhoria nas águas pluviais e colocar ali uma rede de abastecimento de água pluvial adequada para atender a nossa população, poderá também ser feito um alargamento dessa via. O intuito dessa indicação nada mais é, foi de pedir que se faça um estudo dessa maneira. A gente tem certeza que será atendido, porque aqui a gente sabe que a parceria entre o Executivo e o Legislativo é que faz com que a nossa população tenha êxito e consiga, assim, um projeto de suma importância, que é o ir e vir do cidadão no quesito veículo. Muito obrigado, senhor presidente, era para tratar desse assunto, qual eu pedi. E agradecer também de público aqui, cada vereador que foi solicito aqui comigo na aprovação dessa indicação. Muito obrigado, senhor. Antes de passar a palavra para os outros vereadores aqui, nós estamos falando de vias, eu vou aproveitar aqui para parabenizar o prefeito Dero Amarra e todos os vereadores dessa casa aqui. Tem uma indicação nossa aqui para colocação de redutores de velocidade na BR-365. Eu estive no DENIT, pedimos a autorização com o voto de todos os vereadores. O DENIT me mandou a resposta na sexta-feira, autorizou o prefeito, o município, a colocar os redutores de velocidade no bairro Amir Amaral e Congonhas. O projeto já está comigo, enviei um projeto ao prefeito Dero Amarra, enviei um ao SESTRAN, enviei outro projeto à Secretaria Municipal de Obras. O DENIT, na manhã de hoje, falei novamente no DENIT em Belo Horizonte, o DENIT me pediu que a colocação das placas seja colocada primeiro com acompanhamento da Polícia Federal, do engenheiro do DENIT e do SESTRAN. O SESTRAN fica responsável pela colocação das placas de sinalização, só é liberado para colocar os redutores após a colocação das placas. E vou aproveitar mais uma vez para parabenizar o prefeito Dero Amarra, que está executando um projeto de 30 anos. 30 anos, através de uma indicação nossa, a abertura de uma via para o bairro Congonhas. Estive lá hoje à tarde, já começou a abertura da via, os moradores estão muito alegres, hoje já acabou de chegar até no final, a abertura com as máquinas da via até o bairro Congonhas. E ainda falando do bairro Congonhas, falei agora à tarde com a deputada federal Grace Elias, ela me ligou ontem, nós não conseguimos falar, falamos na tarde de hoje, através de uma emenda impositiva da vereadora, da deputada federal Grace Elias, que também conseguiu a passarela para o bairro, nós comunicamos a ela que será colocado os redutores de velocidade, e assim que for colocada a passarela, nós tomaremos outras medidas. E tem também a colocação dos radares, que nós pedimos também, o DENIT de Belo Horizonte me informou hoje que os radares têm uma licitação que gasta 12 meses. Então, portanto, parabéns ao prefeito Dero Amarra por atender aquele bairro com a abertura da via, através de uma indicação nossa, aprovada por todos os vereadores, a colocação dos redutores de velocidade, com a passagem de 30 e 40 km por hora. Amanhã nós teremos mais uma reunião cedo com o pessoal da SESTRAN, a gente está definindo, e com o diretor do DENIT, falarei com ele amanhã também, ele vai mandar um engenheiro para acompanhar a colocação das placas também. Com a palavra, o vereador Carlão. Pedir licença para me manifestar sentado. Quero fazer coro aqui com meu amigo, colega, vereador Tiago Managolo, sobre essa indicação aqui, Tiago. E dizer para você que eu quero assinar junto essa indicação com você. Realmente, você tem razão, né? O servidor é o que mais faz, né, na nossa cidade, são eles, e nós temos que olhar por eles. Você pode contar com esse vereador aqui, vou estar junto com você nessa luta, sei o tanto que você defende o servidor aqui, você está de parabéns, o caminho é esse. A gente sabe que todo servidor que trabalha na prefeitura são humildes, são pessoas que precisam realmente... Né? Nós temos o nosso salário e
às vezes eles, o salário deles são muito pequeno. Você pode contar aqui, esse vereador, aqui, que esse cara aqui vai estar ao seu lado lutando pelo servidor dessa administração, de patrocínio, pode contar comigo. Vou dar uma parte para o meu amigo Panchito aqui. Bem, Tiago, eu também não poderia deixar de parabenizar você. Desde 2017 eu tenho essa briga aqui também pelo servidor, né, quando o servidor não ganhou um centavo de aumento. Né, o primeiro ano nosso aqui nessa casa, nós cansamos realmente de brigar, de pedir, e infelizmente o servidor ficou a Deus dará em 2017 sem nenhum centavo de aumento. Então acho que isso é o mínimo que nós podemos fazer para o nosso servidor. Eu tenho certeza que o prefeito não vai ter coragem de negar. Depois de 2 anos de sacrifício, no terceiro ano eles tiveram um aumento, mais ou menos, e agora nada melhor do que dar um reajuste realmente para o nosso servidor, que é merecedor. Você sabe que eu não sou de pedir carona, nem de indicar nada, mas como o Carlão falou aqui, se você deixar eu assinar junto com você essa indicação, que não é o meu estilo de política, não é o estilo que eu faço, que todos que estão em casa sabem realmente que pode olhar aí no... nessa casa, que se tiver 2 ou 3 indicações minhas, são muitas, né, que o meu estilo de trabalho é diferente, mas cobrar de servidor aqui, eu fui desde o primeiro dia, juntamente com você, você como presidente, realmente no comecinho do mandato, meio inibido, porque você sempre foi defensor do servidor, mas eu segurei as pontas e sempre estive com você nessa briga. Então, se você puder deixar eu assinar essa indicação, que é coisa que é raridade você ver eu pedir aqui nessa casa, eu ficaria muito satisfeito. Meus parabéns. Antes de passar a palavra, vereador Tiago Malagoli, todos nós e a população e os servidores públicos sabem que essa bandeira é de Vossa Excelência. Acho que Vossa Excelência poderia, meu irmão, deixar todos os vereadores assinar, assim fica mais forte, eu tenho certeza que assim o prefeito vai olhar com bons olhos. Todos sabem que a bandeira é de Vossa Excelência. Filma eu aqui. Ai, agora você achou o segredo do cofre, viu, presidente? Que nossa senhora, tá igual um pavão. O que é isso? Vereador, pode assinar como nossos vereadores todos assinaram o pedido de redutor no DENIT e fomos atendidos prontamente, eu acho que é uma vitória da Câmara Municipal. Claro, eu fico feliz, viu? Você agora mexeu comigo, viu, presidente? Então, obrigado. Palavra ao vereador Ricardo Balira para justificativa do voto. Senhor presidente, primeiro eu queria pedir desculpa à população que às vezes a gente fica tão empolgado em querer defender, presidente, tão com vontade de querer não escutar as coisas da Câmara Municipal, mas eu não poderia, presidente, de forma alguma, de deixar de continuar o meu assunto referente ao doutor Ari. Vossa Excelência vai usar o grande expediente, nós temos as moções de aplauso para votar ainda, e eu não quero, eu já falei, já disse que debate pessoal não vou aceitar. Não, não tem debate pessoal, é político. Político. Vossa Excelência fala no grande expediente, para nós terminar aqui as nossas votações das moções de aplauso. Pode ser, vereador? Uai, presidente, eu queria muito que o senhor me desse o espaço. Eu vou dar o espaço para Vossa Excelência no grande expediente. E aproveitar que na próxima reunião, os vereadores que for usar o grande expediente, façam a sua inscrição antes, para que a gente possa levar a reunião organizada. Moções de aplauso, número 458 a 462. Moção 458, vereador José de Arimatea Neves. Solicitar que seja enviada moção de aplausos ao senhor Clênio José da Silva. Moção 459, do vereador José de Arimatea Neves, que seja enviada moção de aplausos ao senhor João Marcos da Silva. Moção número 460, da vereadora Marcinha Jacinto Queiroz, que seja enviada moção de aplausos a Geraldo Eustáquio de Oliveira Fofão, por sua simplicidade, simpatia, dedicação à família, aos amigos e ao trabalho, e por seu espírito fraterno e cristão. Moção 461, do vereador Jorge Carvalho, seja enviada moção de aplausos a Geraldo Magelo da Costa pelo excelente serviço prestado à cidade de Patrocínio. Moção 462, do vereador Joel da Silva Carvalho, seja enviada moção de aplausos para Andreino Vicente Oliveira pelo excelente serviço prestado à cidade de Patrocínio.
As moções de aplauso número 458 a 462 encontram-se em discussão. Em votação, os vereadores que concordam permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Verificação de presença. Grande expediente. No grande expediente, o Sonildo Afonso de Almeida tinha escrito, mas ele viajou, nos ligou que não pode vir na reunião hoje, e a gente marcará uma próxima vinda dele no grande expediente. Com a palavra, vereador Panchita. Pode aumentar aquele tempo lá, Paulo, 15 minutos, viu? É 15 minutos, é. Hã? Ah. Bem, gente, boa noite, né? Boa noite vocês que estão em casa, a imprensa presente. Realmente, hoje eu estou aqui, em primeiro lugar, para justificar aqui algumas diárias que eu fui em Brasília, né? Que eu sempre falo aqui que as minhas diárias pode colocar com letra maiúscula. Que eu nunca fui em Brasília para brincar e nem para fingir de ser vereador. Eu sempre vou lá para trazer alguns benefícios para a cidade de Patrocínio. Né? Tipo, estive lá essa semana com a nossa deputada Gleice Elias, onde eu consegui uma emenda para a nossa Secretaria de Esportes de R$ 176 mil. Né? Esse dinheiro já está à disposição, vai ser pago agora assim que a Secretaria de Esportes mandar o projeto do campeonato que eles vão fazer, que é um campeonato regional, né, tipo Pedro Alves do Nascimento, onde a Secretaria já mandou lá uma enquetezinha mostrando o plano e já foi aprovado e a nossa deputada já deixou o dinheiro à disposição, R$ 176 mil. Outro assunto que eu queria falar aqui antes de entrar nas outras verbas que eu consegui, juntamente com o vice-prefeito Gustavo Brasileiro, semana passada em Brasília, eu queria falar também, Tiago, a respeito do pré-sal. Né? Isso aí foi uma discussão muito grande essa semana na cidade de Patrocínio, onde a gente tem que agradecer muito a nossa bancada de deputados federais do estado de Minas Gerais. Minas Gerais iria receber 520 milhões. Devido à nossa bancada de deputados federais e nossos três senadores, passou para R$ 840 milhões. Isso é uma coisa que a gente realmente tem que agradecer, principalmente a nossa deputada federal, Gleice Elias, que foi eleita por maioria absoluta dos votos dentro da cidade de Patrocínio, onde de 2.500 passou para 4.000, onde 2.500.000 que Patrocínio iria receber, passou para R$ 4.200.000. Realmente é um trabalho magnífico numa pessoa que a gente confiou o voto e tem feito um trabalho maravilhoso para a cidade de Patrocínio. Então nós temos orgulho, sim, de dizer que votamos em Gleice Elias e trabalhamos para essa deputada que ainda tem muita coisa a trazer, muitos benefícios para a nossa cidade. Agora eu vou mostrar aqui alguns vídeos, esse aqui inclusive não ficou muito bom, podia passar para mim, Cláudio, por favor, né, que foi com o nosso senador Rodrigo Pacheco, né, onde nós conseguimos, doutor Arei, o senhor que teve comigo lá o mês passado, uma emenda de R$ 600 mil para a compra do nosso aparelho de hemodinâmica, né? O nome é esse, né, doutor? Então, Rodrigo Pacheco disponibilizou R$ 600 mil em dinheiro, verba indicada para comprar o aparelho. É verba carimbada, né? Tá? Tá? Pronto, só isso. Imagine. Então, para a gente realmente é um prazer trazer notícias como essas para a cidade de Patrocínio. O aparelho de hemodinâmica é para fazer exames de cateterismo e cirurgias cardíacas, né, doutor? É para isso que serve, né? E neurocirurgia. Então, quer dizer, é um aparelho que o cidadão tem que sair de Patrocínio para ir lá para o sul de Minas para fazer esse tipo de cirurgia. Esse aparelho custa mais de R$ 2 milhões. O senador Rodrigo Pacheco doou R$ 600 mil e o nosso senador Carlos Viana mais R$ 600 mil. Está aqui, passa para mim, Cláudio, por favor. Nosso amigo, senador Carlos Viana, nossa deputada Gleice Elias, nosso amigo
Panchito, vereador de Patrocínio, debatendo assuntos e benefícios para a nossa cidade. E aproveitamos a ocasião para fazer um agradecimento especial ao senador Carlos Viana pelo empenho junto ao Senado e à nossa deputada Gleice Elias pelo empenho da Câmara na sessão onerosa, que é um benefício de mais de 4 milhões para a nossa cidade de Patrocínio. Nosso muito obrigado, a gente também agradece esse benefício destinado à nossa região. Foi um prazer, gente. Muito obrigado a vocês, obrigado pela visita, ao Gustavo, obrigado para a gente, obrigado a Grace, parabéns, né, pelo trabalho na Câmara. Deus abençoe vocês e vamos ajudar mais, hein? O patrocínio pode esperar que nós estamos aqui atentos aos problemas e às demandas da região. E essa, com certeza, é uma demonstração do trabalho que nós acreditamos, um trabalho a quatro mãos, cada um fazendo o seu papel para que Patrocínio em Minas Gerais seja verdadeiramente representada no Congresso Nacional. Bem, estamos aqui mais uma vez, né, senador, com a Vossa Excelência, obrigado, trazendo as demandas da cidade de Patrocínio e sendo muito bem atendidos com você, com a nossa deputada federal, Gleice Elias, que realmente tem feito um trabalho brilhante pela nossa cidade. E contamos realmente com o apoio de vocês, não só para a cidade de Patrocínio, como de toda a região que Minas merece, Patrocínio precisa e nós precisamos de evoluir nossa política e nossa cidade. Muito obrigado a vocês. Muito obrigado. Estamos unidos por Minas Gerais e por Patrocínio. É, realmente, gente, isso é uma coisa gratificante. Quando a gente é bem recebido, né, por dois senadores do estado de Minas e eles atendendo o pedido da gente. Então, isso aí é um trabalho do vereador, realmente, que pega as diárias na Câmara, mas traz recursos de volta para Patrocínio. Só nessa viagem aí foi mais de R$1.700.000 de emendas. Então, eu acho que é um dinheiro realmente gratificante, que eu não sei se vale a pena você pegar aí uma diária de R$1.400 e trazer um montante de dinheiro desse para dentro da cidade de Patrocínio. Aqui é um vereador que não brinca de ser vereador, é um vereador que não vai para passear em Brasília e tirar fotos. Aqui vai para trabalhar e trazer o resultado para a cidade de Patrocínio. Temos aqui também, o Valtinho já tocou no assunto aqui, presidente, a nossa deputada, que é um pedido meu, da verba para construir a passarela no bairro Congonhas, né, onde ela gravou um vídeo com o presidente nacional do DENIT. Passa para mim, por favor, Cláudio. Segunda-feira nós estamos iniciando nossos trabalhos aqui no DENIT em Brasília, ao lado do general Santos Filho, falando sobre a questão da passarela do bairro Congonhas e da duplicação da 365. Dois assuntos importantíssimos, não só para Patrocínio, mas para toda a nossa região, para Minas Gerais. E conversando aqui sobre essa questão do orçamento para o ano que vem e fazendo o nosso planejamento para a gente colocar emenda impositiva, para a gente trabalhar em conjunto, né? Eu como deputada, o DENIT e o Ministério, a gente chegou num consenso aqui e o nosso general vai dar uma boa notícia no final dessa reunião. Nós tivemos uma reunião muito boa com a deputada Grace, tratando aqui do orçamento do ano que vem e com o apoio da bancada. A deputada Grace, então, ela está bem disposta e eu acho que teremos uns bons resultados para o ano que vem. Provavelmente conseguiremos, dessa forma, com o apoio dela, a recurso para projeto de duplicação da BR-365, particularmente aquele segmento de Uberlândia, Patrocínio e Patos, 207 quilômetros, bem como com a possibilidade de eliminação de alguns pontos críticos, como, por exemplo, construção de passarela também em Patrocínio. Bem, gente, aqui a nossa deputada doou uma emenda de R$1 milhão para o DENIT para que construa passarelas. Não vai ser só aqui de Patrocínio, mas a primeira a ser construída será a passarela do bairro Congonhas, onde o projeto será aprovado ainda este ano, de 2020, e até março do ano que vem o dinheiro está à disposição do DENIT para que construa essa tão sonhada passarela, Valtinho. Isso aí realmente é um trabalho que a gente tem feito, a gente tem corrido atrás e é o que a gente pode fazer para a cidade de Patrocínio. Então, entre outras demandas, inclusive até Isaac, eu não tinha visto você aqui, o Isaac teve o prazer de acompanhar a gente lá em Brasília, o Isaac, e eu tive o prazer, a honra de ver você filiar no Partido Avante. Você é um menino realmente que tem futuro e que seus sonhos sejam realizados. É o que eu desejo para você. Você teve esse prazer e você viu realmente o jeito que a gente é recebido lá dentro da Câmara dos Deputados e dentro do Senado em Brasília. Isso para a gente não tem nada que paga, isso é gratificante, nós trabalhamos para isso, é para o cidadão patrocinense.
Então, onde nós conseguimos, já, doutor, 1,5 milhão para a compra do aparelho de hemodinâmica. E eu não quis procurar o senador Anastasia, porque não é da minha índole procurar realmente pessoas onde meu acesso é pouco. Então, o doutor Ari, que tem acesso ao senador Anastasia e o presidente do partido dele, que está agora incumbido de conseguir os R$600 mil com o senador Anastasia para dar a quantia de R$2.100.000 para que seja compro o aparelho de hemodinâmica. Né? E hoje também está sendo votado no Senado a Previdência. E assim que for aprovada, será pago aquela emenda de R$3.080.000, doutor, que vai possibilitar a nossa Santa Casa a comprar nosso aparelho de ressonância. Isso é mais uma conquista do vereador Panchita, que teve em Brasília e pediu a nossa deputada. Uma emenda de R$3.480.000. Então, isso aí são mais ou menos, né, um balançozinho do ano de 2019 dos trabalhos desse vereador que pegou algumas diárias para ir a Brasília. Então, não sei se foram bem pagas, mas nas minhas contas dá mais de R$6 milhões em benefício da nossa cidade, em benefício da nossa saúde. Né? Então, isso aqui, para mim, gente, não existe nada mais gratificante, que é poder ajudar a saúde na cidade de Patrocínio. E juntamente com todos os companheiros vereadores que estão aqui, que a gente sabe que são dedicados, mas a gente, felizmente, a gente tem alguns contatos e a gente tem essa liberdade para fazer esse tipo de trabalho. Então, fica aqui meu agradecimento a toda a população de Patrocínio. Fica aqui a minha justificativa das minhas diárias que estão colocando nas redes sociais. Eu não tenho medo nenhum de pegar diária, porque eu trabalho e eu trago recursos para a nossa cidade. Eu não tenho nada a esconder de ninguém. E o dia que eu colocar alguma coisa em redes sociais que eu não tenho, eu colocarei nomes. E falarei quem está pegando e para que está pegando essas diárias. Né? Isso aí eu acho que é uma coisa bonita. Pois não, doutor? Você dá uma parte aí? Na hora, doutor. É, eu fico feliz com a sua fala. Fica até em pé, porque quando a coisa é boa, a gente tem que respeitar. Eu fico feliz e o somatório desse trabalho, Pranchito, você pode ter certeza que às vezes muitas pessoas têm dificuldade em agradecer, sabe? Ah, porque é da oposição, ou porque não sei o quê. Tem vários motivos. Mas o meu maior motivo é agradecer, porque a Santa Casa recebeu um aporte muito bom esse ano, que não estava previsto no orçamento. Então, somar tudo esse dinheiro aí, essas verbas de custeio, que é uma ótima verba, que não estava previsto. Isso aí deu para sanear, deu para dar uma oxigenada nas finanças da Santa Casa. Está com equipamentos novos. E com a chegada da hemodinâmica, quantos que não estão na fila e aguardando e para fora? Nós podemos, em seguida da hemodinâmica, que faz o cateterismo, né, 90% é cateterismo, mas o aparelho, ele é um pouco mais caro, mas ele tem um flat maior, e pode fazer até neurocirurgia. Ele ajuda na neurocirurgia, que é a microcirurgia. Esse equipamento de medicina não faz neuro. O que nós vamos adquirir da Toshiba, ele faz neurocirurgia. É um avanço muito grande. Nós temos bons profissionais, mas precisamos de equipamento. E, além do mais, em seguida, nós podemos até pleitear o credenciamento da cirurgia cardíaca. Pátio não está fazendo cirurgia de SUS, então aqui seria uma área de abrangência, até cirurgia cardíaca, de ponto safena, trocas de válvulas, como nós estamos precisando aí, paciente nas redes sociais com a doidura, nós podemos ter na nossa cidade. Então, assim, o alcance que isso aí não é partidário, não. Isso não é voto, não, gente. Isso aí são vidas. Estamos lutando por vidas. Estamos iniciando um hospital, aparelhando um hospital, que é um patrimônio da região. Patrimônio, eu falo com prazer. Não estou defendendo pessoas que estão lá, não. Estou defendendo a instituição, que é maior do que todos nós. Vale a pena lutar. Vale a pena você andar 500 quilômetros, Panchito, como nós fizemos aí, ó. Passar fome, passar sede, mas nós estamos lutando por uma causa que vale a pena. Então, eu agradeço a você, agradeço a Grace, aos senadores, e quero dizer que esse trabalho não é em vão. Se a gente não for recompensado, não for valorizado, mas aquele que está lá em cima está vendo tudo isso aí, e há de nos abençoar. Obrigado.
Bem, então, obrigado. Eu, e para encerrar aqui, gente, eu queria fazer um pedido aqui ao nosso secretário de obras, o senhor Jorge Moreira Marra, onde eu recebi essa semana algumas ligações do pessoal do Chapadão de Ferro, onde deu duas chuvas só, Joel, e parece que atravessou carreta na estrada, os buracos, realmente a estrada não está boa, a gente sabe que em outras regiões a estrada está boa. Então, pedi a Vossa Excelência, senhor Jorge Moreira Marra, que mande as máquinas lá para o Chapadão de Ferro, que aquela estrada sempre foi problemática. Não vou falar que é da agora não, Joel, que você conhece, eu conheço. A gente passa muito ali, são muitas costelas, e a estrada nunca foi boa. Ali na serra dá uma chuva, infelizmente não sobe. E essa época é época de levar calcário, adubo, e realmente a estrada lá está precária. Então, vocês que têm mais acesso à Secretaria de Obras, que pedi até ajuda a vocês, Joel, doutora Neuza, Marcelene, Raquel, foi hoje para lá? Pois é, eu não sabia, que eu recebi as ligações ontem. Então, fico agradecido antes, né, que realmente atenda o pessoal do Chapadão de Ferro, que ali é o, onde arrecada mais a cidade de Patrocínio, onde dá mais dinheiro de arrecadação, é a região do Chapadão de Ferro, é uma das piores estradas da região. Né? Então, já que arrumou, já agradeço de antemão, né? E muito obrigado e meus parabéns. Muito obrigado a todos vocês. Parabenizar o vereador por essas conquistas. Todos nós sabemos que a hemodinâmica, ela é bem necessária. Eu passei por esse processo em Belo Horizonte, sei a dificuldade que é das pessoas de entrar numa ambulância, andar 500 quilômetros para fazer um cateterismo. Só a estrada já dá medo. E quando chega lá, mais ainda. Parabenizar a Vossa Excelência por essas conquistas. Esse é o trabalho, e é o trabalho que realmente o vereador tem que fazer para a cidade. Não está fazendo para vocês, está fazendo para a cidade, para o município, e eu tenho certeza que vai ajudar muito o nosso município. Parabéns, vereador. Com a palavra, o vereador Carlos Alberto. Eu também quero, no segmento do presidente, Panchita, dar os parabéns para você. Né? Você que é do meu partido, do PTB, a gente fica muito satisfeito. Saber que nós lutamos aí para estar aqui na Câmara, no mesmo partido, e saber que você está correndo atrás dessas conquistas, fico muito satisfeito. Não tive a mesma alegria, satisfação que você teve, Panchito, porque em 2014, apoiei o Renato Andrade, ele foi majoritário no bairro Serra Negra, eu acho que todos lembram. Ganhou o Silas em primeiro lugar, e o Renato Andrade foi o que mais ganhou voto dentro do bairro Serra Negra. Então, eu também não tive essa oportunidade de poder ter um deputado para mim correr atrás, para buscar, igual você teve aí, esses recursos. Né? Parabéns para você. Fico muito triste, o Renato Andrade teve 1.891 votos dentro de Patrocínio. O vereador Carlão, por exemplo, que em 2014 apoiou ele, igual eu tinha falado aqui, que ele foi majoritário no bairro Serra Negra, que todos vocês sabem que é meu reduto eleitoral. E eu, por exemplo, não tive nenhuma emenda, não tive nada, nenhum para dentro de Patrocínio, meu nome, mas fico satisfeito. Tenho visto aí ele ajudando muitas coisas dentro de Patrocínio, não leva meu nome não, mas não é levando o nome do vereador Carlão não. É fazendo por Patrocínio, fico satisfeito aqui. Mas para você, Panchita, meus parabéns. Você pode ter certeza que você tem o aval e o valor que esse vereador aqui tem, e a parceria que nós temos aqui na Câmara, pelo nosso partido. E fico feliz de você ter buscado esse recurso aí. Então, mais uma vez, parabéns. Antes de passar a palavra para o vereador Ricardo Balila, que vai usar o grande expediente, no ano passado, nós tivemos uma reunião com um grupo de cafeicultores da comunidade de Martins. São cafeicultores que nos ajudaram nas eleições, né? E eles, naquela oportunidade, queriam construir uma creche na comunidade de Martins. Foi feito um levantamento pela agente de saúde, dentro da comunidade, e na zona rural, são 76 crianças que precisam de uma creche na comunidade de Martins. E naquela oportunidade, o prefeito de Aeromarra fez, né, nós reunimos com o prefeito, levei os cafeicultores até o prefeito fez uma proposta para eles. Eles davam o terreno e o prefeito ajudava na construção da creche, ou eles construíam a creche e o prefeito dava o terreno. E o negócio paralisou naquela oportunidade. E depois o negócio andou de novo. Nós novamente reunimos com o prefeito, junto com os cafeicultores, com o secretário de Educação, nós fomos até a comunidade de Martins, o prefeito de Aeromarra já autorizou a construção da creche,
O prefeito fez uma proposta, eles dão o terreno e o prefeito faz a construção da creche. Nós olhamos 3 terrenos na comunidade de Martins. Eu falei com o Luiz Brás, que são proprietários da maioria das terras ali, ele também quer ser parceiro nesse projeto da construção da creche. Tem 3 terrenos do lado da escola de Martins, inclusive um dos terrenos é do conselho, o conselho para a construção da creche, ele se interessa a vender esse terreno, e tem o terreno da igreja de Nossa Senhora da Aparecida, que foi doado pelo Luiz Brás, ele quis ficar fora dessa negociação desse terreno, porque ele já passou para a Mitra, né, esse terreno, e é o terreno que o prefeito de Aeromarra interessa para construir a creche. O prefeito fez uma proposta, né, para o bispo, Dom Cláudio, a permuta desse terreno na comunidade de Martins, dentro do estacionamento da igreja, em um terreno aqui para a construção da igreja de Frei Galvão. Foi enviado o ofício ao bispo, Dom Cláudio, nós estamos aguardando o parecer dele, para que possa resolver o mais rápido possível para dar andamento na construção da creche na comunidade de Martins. Nós teremos outra reunião na semana que vem, junto com o grupo de cafeicultores, para que possa dar andamento a essa construção da tão sonhada creche. Tem indicação de construção dessa creche da vereadora Adriana, do vereador Joel de Carvalho. Eu sou um cara muito ético com relação a indicações. Quando a indicação é do vereador, eu estou correndo atrás dessa construção dessa creche há muito tempo, mas eu sei que tem indicação da vereadora e sei que tem indicação do vereador Joel de Carvalho. Então, portanto, nos próximos dias estará dando andamento. Quero mais uma vez aqui falar da construção da 6ª ponte de concreto, que é a ponte, uma indicação nossa, a nominação da ponte é Laur Borges, da comunidade de Boa Vista e Santa Rosa. Eu estive lá, né, a ponte está bastante adiantada, acho que nos próximos dias aí nós teremos já uma resposta do senhor Jorge com relação à construção daquela ponte. Tinha alguns mataburros nessa estrada que estava estragada, a Secretaria de Obras já foi lá, já refez esses mataburros também, então o trabalho para aquela região também está andando. Com a palavra o vereador Ricardo Balila para falar da construção do pronto-socorro. Obrigado, senhor presidente, pela palavra. Queria, primeiramente, mais uma vez, me desculpar com a população, a vontade que o Balila tem de poder defender aqui no plenário, mas a gente sabe que a política hoje parece que as pessoas mais que não são muito autênticas e que falam de fato o que tem que falar, é complicado. Mas eu queria hoje, na reunião, presidente, ter 2 momentos. O primeiro momento é dizer, como o vereador Tiago Malagola falou aqui agora, que a partir de hoje, nessa reunião da Câmara Municipal de Patrocínio, o vereador Ricardo Balila, ele é defensor da bandeira do pronto-socorro de Patrocínio. Eu vou falar aqui hoje, presidente, todas as reuniões que tiver, eu quero ter o prazer de falar do pronto-socorro de Patrocínio. Todas as reuniões que tiver hoje na Câmara, eu vou abrir a minha fala dizendo do pronto-socorro de Patrocínio. Queria dizer à população que eu queria dizer ao doutor Ari que eu não debato pessoas, eu não debato a pessoa física do doutor Ari, tampouco a família dele. Então, nisso eu peço desculpas. Mas uma coisa ele pode ter certeza absoluta. No plenário, esse vereador, ele como parlamentar, ele como vereador, isso ele pode ter certeza absoluta, que eu trarei a esse plenário todos o que ele fala que ele é e o que de fato que ele não é. Torari impetrou 3 processos contra o pronto-socorro municipal. Eu queria, não é eu, queria jogar essa responsabilidade hoje para o prefeito da Iró. Queria que todos os cidadãos patrocinenses falassem com o prefeito da Iró ou procurassem a procuradoria do município de Patrocínio. Os processos do doutor Ari é 1 no Tribunal de Contas, em Belo Horizonte, e 2 no Ministério Público de Patrocínio. Eu acho que ele e o advogado dele, o doutor Cássio Remes,
pelo qual ele foi presidente em 2008, do governo do antigo prefeito municipal, presidente, Dr. Lucas Campos Siqueira, pelo qual o Dr. Ari trabalhou 8 anos com o governo, como vereador, e ele não teve essa capacidade de ter dado um processo no prefeito. Pelo contrário, essa administração municipal recolheu, quando assumiu essa gestão, R$1.400.000 para poder fazer uma obra de R$16 milhões. Queria dizer que, indagado eu, minha pessoa como vereador, ele disse que eu nunca fiz um requerimento de informação. Presidente, eu queria fazer um requerimento de informação, que hoje eu falo a público e agora eu vou passar para Vossa Excelência para a gente votar na próxima reunião. Ele diz que R$14 milhões foi devolvido para o governo de Minas Gerais. O meu requerimento de informação, eu quero pedir para que a administração municipal, presidente, possa trazer aqui nos anais dessa casa que o dinheiro se encontra na Caixa Econômica Federal e que só não vai ser devolvido em hipótese alguma, porque o governo estadual, presidente, deve a Patrocínio muito mais do que esse dinheiro que está hoje em caixa. Então, ele não está devolvido. Então, o primeiro requerimento, doutor Ari, que esse vereador vai fazer, vai ser pedindo o extrato aonde consta os R$14 milhões que está em Patrocínio. E que o prefeito, com certeza absoluta, um prefeito gestor, doutor Ari, ele não é, assim, pelo que a gente vê da administração e pela inteligência que ele tem, ele não iria devolver esse dinheiro para o governo de Minas Gerais, sabendo que está devendo o dobro ou o triplo para a população patrocinense. Eu queria pedir mais 5 minutos. A solicitação do vereador encontra-se em discussão. Para o vereador falar mais 5 minutos, em votação, os vereadores concordam e permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade, mais 5 minutos, vereador. Muito obrigado, presidente. Então, eu queria falar para o nosso doutor Ari que o primeiro requerimento que eu vou fazer de informação nessa Casa de Leis, como ele me cobrou que eu não fiz nenhum, é trazer a vocês, o cidadão patrocinense, a todos que nos assistem pela internet, mostrarei a vocês nas minhas redes sociais que o dinheiro pelo qual o prefeito todo dia é defamado, todo dia é falado que ele devolveu, que ele perdeu, ele se encontra na Caixa Econômica Federal. No segundo momento, eu quero dizer que esses 3 processos que o doutor Ari colocou no pronto-socorro de atendimento de Patrocínio, ele simplesmente está tirando da nossa população a oportunidade de ter um hospital. Por quê? Porque todos esses sabedores, que quanto mais processo ele coloca, com certeza absoluta, sem nenhum a viabilidade, simplesmente ele para nossa máquina pública para a gente poder responder processo do doutor Ari nessas esferas que eu falei para vocês. Enquanto isso, eu queria convidar ao cidadão patrocinense para que possa estar passando no pronto-socorro, pelo qual já foi falado várias e várias vezes, esse vereador já cansou de falar aqui, que foi muitas promessas, várias promessas políticas de candidatos anteriores, e que hoje é feito com recurso do povo. Hoje é feito pronto-socorro com o dinheiro da população de Patrocínio. Num segundo momento, eu quero dizer, doutor Ari, que quando Vossa Excelência fala que é o homem mais honesto do mundo, quando Vossa Excelência fala que não tem problemas com a justiça, eu queria pedir a todos vocês que estão me assistindo para que vocês possam anotar 2 processos do nosso nobre médico, doutor Ari. Primeiro é o crime de peculato. Prisão de 8 a 12 anos de cadeia, e o processo é o número 000-41-97465-2018-8-2018.
13-04-81. O segundo processo da pessoa que defende a saúde, de um vereador de 12 anos de mandato, que eu nunca vi ir para a Praça da Santa Luzia, eu nunca vi ir para a Praça Norato Borges, para poder fazer um mutirão da saúde, para poder atender o povo da cidade de Patrocínio gratuitamente, até mesmo para ajudar o cidadão de Patrocínio, a não ser em tempos de eleição. Eu queria que vocês fizessem uma pequena reflexão comigo. Na segunda processo que o doutor Ari tem, que é improbabilidade, é o número 518-78-20-2018-8-13-04-81. Eu queria explicar para vocês os dois processos. Um, ele contratou uma funcionária dentro dessa casa e ela nunca apareceu por aqui, pelo nome de Luciana. O outro, ele é a Daniela, que o doutor Ari ia até o sítio que era situado em São João da Serra Negra, pelo qual o doutor Ari prometeu um asilo num sítio que ele alugou lá em época de eleição, diga-se de passagem, que você, o cidadão de São João, vai saber muito bem disso. E assim que passou as eleições, nós não vimos asilo, nós não vimos Ari e nós não vimos ninguém. Ele ia lá, designou a funcionária Daniela para poder trabalhar nesse sítio e levava os holorites para ela assinar lá no sítio. Todos dois foi acatado pela nossa procuradora, todos dois foi acatado pela nossa juíza eleitoral da cidade de Patrocínio, e eu queria que o cidadão patrocinense, que eu acho que amanhã eles apagam a reunião, porque a semana passada eu falando do pronto-socorro, no site, que eles têm o poder de estar manipulando, eles apagam a reunião. Mas eu queria falar para o cidadão patrocinense que quem quiser o número do processo, para vocês verem a índole do nosso médico, para vocês verem a índole do nosso vereador, porque eu estou falando aqui é de um parlamentar, dois processos políticos, três contra patrocínio. Eu queria mais 5 minutos, vereador. Vereador, eu vou solicitar a plenária. Se a plenária autorizar, a solicitação encontra-se em discussão. Em votação, os vereadores concordam para a manifestação como estão. Mais 5 minutos, vereador. Muito obrigado, vereador. Eu queria dizer que essa fazenda lá, o contrato também se encontra na minha mão, e eu queria pedir, doutor Ari, que Vossa Excelência, na hora que inventar mentiras contra uma pessoa física, o senhor tem um pouquinho de responsabilidade, porque o senhor disse para mim que eu não tinha condições de comprar numa casa de materiais de construção, e o senhor não feriu, não foi o Ricardo Balila, o senhor feriu foi a casa de material de construção. Ela quis gravar vídeo, mas eu não quis colocar o proprietário em situação de politicagem, sabe? Então eu não quis nem procurar ele, não, eu preferi, doutor Ari, ele mandasse a declaração, e eu tenho um detalhe com o Balila. É reconhecido, firma, aqui, ó, vocês verem, para não ter problema. Declaração, parece que num vídeo que ele defama da minha pessoa física, pelo qual vocês estão vendo que eu estou falando politicamente com o nosso vereador, porque como vereador, doutor Ari, o senhor pode ter certeza absoluta que Vossa Excelência hoje vai ter aqui um cara ferrenho para contar para a população de Patrocínio o que o senhor, desde 2008, sentado nessa cadeira, que o senhor, desde 2008, conchavado com o ex-presidente dessa casa, doutor Cássio Remes, e Vossa Excelência querer prejudicar, de fato, o hospital com 3 processos. Aí o senhor vai falar para mim, mas eu quero é que o dinheiro seja bem gasto, mas eu quero é que todos os recursos financeiros vão para o pronto-socorro, sejam feitos de forma lícita. O senhor acha, de fato, doutor Ari, um vereador de 12 anos, que um tribunal de contas, uma Sandra dentro aqui de Patrocínio, o senhor acha que ali ia liberar um recurso, o senhor que é um vereador, o senhor acha que se o dinheiro fosse lícito, o senhor acha que se de fato aquela obra havia começado? O senhor que é uma pessoa inteligente, o senhor que é um médico,
o senhor que já é vereador há 12 anos, o senhor acha mesmo de coração que a doutora Sandra, que o Tribunal de Contas ia liberar um dinheiro para um hospital que de fato aquele dinheiro não fosse de forma legal? Pelo que eu estou vendo, o senhor está defamando até do Tribunal de Contas, o senhor está defamando até do Ministério Público. Porque o senhor é sabedor, doutor Ari, que o político vive de votos. O senhor é sabedor, doutor Ari, que se pudesse um prefeito, se um vereador pudesse, nós fazíamos tudo para o eleitor, nós fazíamos tudo para a população. Então, o senhor como parlamentar, o senhor como vereador, o senhor acabou de arrumar uma pessoa aqui hoje, que vai estar aqui hoje, simplesmente, dessa data do dia de hoje, às 8h40 da noite, doutor Ari, até o dia que eu saí dessa cadeira, defendendo aquele pronto-socorro e trazendo a público tudo que a Vossa Excelência está fazendo para que aquilo lá pode parar. E Vossa Excelência pode ter certeza, doutor Ari, que o senhor não vai conseguir, de forma alguma, nem o senhor, nem o grupo político do senhor, acabar com aquele hospital. De forma alguma. Então, queria finalizar esse assunto dizendo que a honra minha, a minha honra, mas é física, até pedia pro doutor Ari poder, se caso ele gosta tanto da minha pessoa física, quando eu saio dessa Câmara como parlamentar, que ele pudesse montar, ele e o seu gestor, ele e o que manda nele, que é o Cássio, um projeto para passar nessa casa. A vida pessoal do Ricardo Balila. O senhor, às vezes, monta esse projeto para nós, para a gente passar, já que o senhor está tão preocupado com a minha vida pessoal, e o senhor está esquecendo. Esquecendo da saúde, que o senhor é médico, esquecendo da educação, esquecendo da nossa segurança, e preocupando com o Balila. Mas tem um ditado, né, doutor? Ninguém bate cachorro morto. Ninguém chuta qualquer um, né, doutor? Mas eu respeito totalmente o que eu, a sua opinião como física, mas como parlamentar e como vereador hoje, nós dois vamos, se Deus quiser, demandar de forma ferrenha em nome do pronto-socorro. Eu queria mais 5 minutos, Raquel, por favor. Vereador. Vou te dar uma parte. Com a parte, o vereador Thiago Malagoli. Não, é eu. Eu quero mais 5 minutos, depois eu dou a parte para ele. Em votação. Eu coloco em votação mais 5 minutos para estar fazendo uso do grande expediente, vereador Ricardo Balila. Então, eu queria... Mais 5 minutos lá? Gente, agora eu queria me ater na pauta de reunião. Pois não, Thiago. Só para deixar claro, vereador, você tocou num tema aí super importante, mas você falou só específico ao Ari, porque senão amanhã o cara sabe que... Falou, ah, os vereadores lá não sabem. Eu, por exemplo, já vou falar agora, porque a respeito desse dinheiro do pronto-socorro, eu conheço a história completa. Porque senão amanhã a Vossa Excelência faz esse requerimento, eu sei que o dinheiro está aqui, que bom, perdeu... Já. Não, conheço a história completa. Nossa, que bom. O dinheiro está aqui... O município perdeu o prazo para o pronto-socorro, está utilizando o dinheiro da Vale no pronto-socorro, que era para fazer a avenida. É, o Estado solicitou a devolução do dinheiro, a prefeitura entrou na justiça porque o Estado deve, acho que 10 milhões ou 12 milhões da saúde, e o município tem uma decisão liminar favorável nesse sentido. O prefeito reuniu com Bilac Pinto em Belo Horizonte, né, e ele vai ceder o dinheiro para fazer a avenida. Então, eu vou falar aqui que eu conheço, né, a história de cabo a cabo, porque senão amanhã eu falo assim, ó, pegou todo mundo de surpresa lá, o Thiago não sabia, eu conheço. Sou um vereador que gosta realmente de legislar, e, né, só para deixar claro aí que dessa história do dinheiro aí do pronto-socorro eu conheço perfeitamente. Muito obrigado. Então, gente... Vocês veem que a política aqui em Patrocínio, vocês tiram a conclusão de vocês, por quê? Porque várias atas das reuniões passadas, Vossas Excelências pode ter o nosso internauta, as pessoas que têm, pode estar pegando na Câmara Municipal aqui, vocês veem que nós tínhamos perdido o recurso, né, Thiago? Que o recurso nós tínhamos perdido, que o prefeito é incompetente. Então agora vocês veem que quando a verdade chega, a mentira, infelizmente, doutor Ari,
ela, infelizmente, ela não dá conta de prosseguir. Está aí o nosso ex-presidente, Thiago Malagoli, que vocês sabem que, como diz, a oposição, caminhou conosco, é oposição, mas está aí. É um vereador que ele mesmo sabe, o dinheiro se encontra na Caixa Econômica Federal. É bom todos saberem. Mas o requerimento eu vou pedir, doutora. Eu vou fazer questão de pedir, trazer para você o extrato. Sabe para quê? Até mesmo para a gente tirar aquele álibi que todos vocês têm de falar que o prefeito perdeu o recurso, de falar que os 14 milhões de reais voltou para o estado de Minas Gerais por incompetência, porque nós vimos várias pessoas falarem do prefeito aqui de Iromarra a respeito disso. Hoje eu passei na Câmara Municipal de Patrocínio uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, oito indicações de minha autoria. Eu vou ler as indicações todas e vou falar um pouquinho de cada uma. A Kombi do Lar da Criança, o Alex do jornal está aqui, eu convoquei o Nildo, está aqui hoje, vocês podem ver o presidente do Lar da Criança, e eu peço ao prefeito a sensibilidade, porque nós sabemos que a Kombi do Lar da Criança, ela pegou fogo. E eu acho que o prefeito, com o recurso que tem em mãos, e com a sabedoria que ele tem de saber que o Lar da Criança, pelo qual essa semana eu tive a oportunidade de estar dando um dia diferente para eles hoje no cinema de Patrocínio, e tive a oportunidade de conhecer a real situação do Lar da Criança, eu peço ao prefeito municipal que se sensibilize e que possa nos atender urgentemente e arrumar uma van ou uma Kombi para o Lar da Criança mais rápido possível. A bomba d'água, não só da comunidade de Caxambu, mas de várias comunidades. Eu acho que um trabalho que está sendo feito pela Secretaria de Obras, pelo prefeito Deiró, eu acho que é o mínimo que podia fazer é entregar às comunidades uma segunda bomba, porque a hora que uma queimar, a comunidade fica sem água, a luz acabar, eles têm que ter um gerador de energia. Por quê? Porque nós sabemos a dificuldade de que é faltar uma água numa comunidade. A fiscalização do bairro Carajás, gente, eu estive no bairro Carajás, no final do bairro Carajás, o esgoto está correndo a céu aberto. Então eu peço aí ao DAE, por gente, urgentíssimo, eu vou lançar esse vídeo amanhã nas minhas redes sociais, para mostrar à população que, de fato, lá tem um problema no bairro Carajás e nós temos urgente de que resolver esse problema. Ô, Valtinho, só para me acabar minhas indicações... Paraz não, já venceu o seu prazo, falta 17 segundos e Vossa Excelência já encerrou o seu prazo. Falou 20 minutos, vereador. Eu vou seguir a pauta aqui. Você tem 11 segundos para concluir. Queria agradecer a Vossa Excelência pela oportunidade da palavra. E semana que vem nós debatemos as indicações que nós fizemos aqui na Câmara. Muito obrigado. Com a palavra, vereadora Marcelene Jacinto. Senhor presidente, gostaria só de ser breve. Como Vossa Excelência se referiu à questão da aquisição do terreno lá em Martins, na data do dia 8 do 10, nós apresentamos a indicação aqui na casa. Não fiz nenhum comentário, porque não havíamos ainda uma real viabilidade, mas essa indicação era pedindo que a nossa Mitra diocesana fizesse uma concessão de direito real de uso ao terreno ali da comunidade de Martins, para ser edificada um centro de educação infantil. Até na mesma data, a vereadora Adriana de Paula também apresentou uma indicação, já sugerindo o nome ali de uma possível instituição. E achei até assim, um pouco adiantada, porque até então nós não temos nem ainda o terreno. Mas não fiz nenhum comentário, porque da minha índole e até mesmo por questão de ética, saber realmente o momento certo de fazer o uso da palavra. Mas como o senhor se referiu aí, falando a respeito dessa aquisição, nós estivemos conversando com o padre Osvânio, e ele levou até o Dom Cláudio, e nós fomos até em Patos. Dom Cláudio já tinha uma resposta para nos dar. E, referente ao espaço que nós solicitamos, que fizesse essa concessão de direito real de uso,
Não foi possível, diante de uma reunião entre o Conselho Deliberativo, por ser uma área de estacionamento da igreja, né, que é o Santuário Nossa Senhora Aparecida de Martins. Então, já quero te adiantar, esta foi a resposta, mas mesmo assim, nós já havíamos também conversado, né, com o senhor Luiz Braz, na qual ele disse, né, que também não seria difícil dele fazer, né, essa parceria com o município, porque também é do intuito, da vontade dele de ajudar a comunidade, pois sabemos que ele ali tem propriedades, né, de café. Nós estivemos na casa dele, visitamos ele, né, nas eleições, e um pedido muito grande dele foi esse, né, que nós olhássemos pela comunidade de Martins. Então, todo mundo sabe que, né, nós fazemos um trabalho direcionado ao atendimento às crianças e aos adolescentes, em especial do Centro de Educação Infantil, e nós estamos aí para auxiliar o executivo, né, para que possa ter um espaço para ser edificado esse Centro de Educação Infantil. Só quero deixar registrado, né, esse trabalho que foi feito, já está sendo feito há alguns dias, mas, porém, nós não havíamos ainda citado, porque realmente, né, não achávamos que fosse a hora exata, pois ainda, né, não tem ainda nada formalizado e concretizado. Mas esse trabalho já tem, como o senhor, como outros vereadores, também é vontade de muitos, né, isso nós sabemos que todos têm essa mesma intenção. Muito obrigada, presidente. Parabéns, vereadora. Juntos somos mais fortes. Com a palavra, o vereador José de Arimateia Neves. Boa noite a todos. Rapidinho, quero apenas me expressar o seguinte, que eu acho que essa casa é a casa do debate, a casa das leis, a casa mais democrática, não é? Mas lugar de debater as ideias, né? Mas quando o caboclo não tem ideia, fica inventando coisas, né? Então não tem problema não, cada um faz o que tem, que cada um fala do que tem no coração, é ou não é? Então eu quero dizer para vocês, eu não mudei meu discurso, não mudei nem nada, tô nada, tô de boa, entendeu? Quiser me processar, processa, entendeu? Quiser me interpelar judicialmente. Só que se falar mal e falar calúnia, falar em verdade, se falar de noite, do outro dia já tem um processo. Eu tenho assessoria jurídica. Vamos ver se alguém aguenta aí, entendeu? A gente tem que ser honesto e respeitoso com a lei. Aqui tem que falar e assumir as coisas. Então, não estou com isso, não. Infelizmente, o Balila me pegou para ser, né, o meu opositor. Mas eu não sou opositor dele, não quero nada com ele. Para mim, eu vou ignorá-lo, não tem nada a ver com ele. Eu vou debater com quem tem ideias. Né? Ele já andou falando coisa aí que ele vai ter que responder judicialmente, coisa que ele nem sabe. Nunca vi o galo cantar, não sei aonde, ficou falando aí agora. Então, vamos ver se ele confirma diante do juiz, que é desse jeito. Aqui está a prova, aqui, doutor, aqui, desse jeito. Não sabe de nada. Falar que eu sou contra o pronto-socorro? Então, onde é que eu escrevi alguma vez que eu sou contra o pronto-socorro? Eu estou aqui para fiscalizar o pronto-socorro, inclusive. Se eu receber qualquer denúncia lá, se alguém me falar, eu tenho obrigação de vir aqui nessa casa. De procurar até o Deró, que eu acho que muita coisa ele não deve saber. Ó, Deró, está acontecendo isso aqui. Nós temos que andar pela lisura. Ali é dinheiro público, dinheiro do povo. Porque perdeu o dinheiro do Estado. Dinheiro gratuito, assim, um brinde, um presente. Perdeu. E quem ganhou esse dinheiro? Quem foi atrás desse dinheiro? Que veio de mão beijada? Não sou. A gente tem que falar com todas as letras. Quem arrumou 14 milhões é contra o pronto-socorro? Trouxe para construir o pronto-socorro. Não é para embargar o pronto-socorro, não. Vamos falar a verdade, vamos ser homem, falar honesto. Mais com minhas verdades, não. Então, eu aqui não tenho medo de nada. Principalmente as pessoas qualificadas aí, ó. Falando coisa aí. Tem um telhado de vidro, Balilho. Você é um coitado. Você tem um telhado de vidro, quer jogar pedra nos outros. O meu score não é zero. Eu pago com cheque, com cartão, em todo lugar.
mesmo no Bernadão. Quero ver o Balida comprar fiado lá. Lá o cara falou que ele é cliente, não deve nada. Então paga com cheque lá no Bernadão, paga com cartão de crédito lá no Bernadão. Em outros lugares aí, não, senhor, a gente tem que parar de falar coisas que você não tem condição de falar. Você não tem a mínima condição de debater comigo. Eu não estou aqui para falar isso, coisa de pessoal de dinheiro, não sou rico, não sou nada. Eu sou honesto. Eu não preciso falar que é honesto. Anda na praça e vê se eu sou honesto ou não. Vê em alguns prédios que eu construí, se eu sou honesto ou não. Não preciso falar que eu sou bonito, que eu sou um bom médico. O povo que tem que dizer que eu sou bom ou não. Se o meu coração é ruim, não. Não é eu que tenho que falar, é o povo que vai dizer. As pessoas que andam comigo, que me conhecem. A gente tem que ser homem, rapaz. O Brasil precisa estar cansado dessa ladainha, dessa sorrelfa, dessa molecagem. O povo quer transparência, está cansado de corrupção, de calote. O povo quer a política no melhor nível possível. Estamos cansados de ver desmando. Se a gente está fiscalizando é porque não quer o desmando. É evitar o desmando. O dinheiro é meu, é dinheiro de todo mundo, ué. Ou ali não é, não? Não sou. Não é só pronto-socorro, não. Até que nessa casa aqui, ó, tem coisa aqui que não é honesto. Tem aqui, tem mordomia. Tem que falar, ué. Isso aí é, também é corrupção. Doutor, só um minutinho. Nós estamos encerrando. O que é mordomia nessa casa, doutor? Não, eu você vai devolver 5 milhões com o vereador Thiago Malagola acabou de falar ali agora. Que mordomia que tem aqui, doutor? Eu estou encerrando. Estou encerrando aí, ué. Estou falando que tem. Agora, você acha que não tem, fala para o povo que não tem, ué. Entendeu? Sinceramente, eu acho que tinha que ter reformas. As reformas justamente para isso, para diminuir os desmandos, tanto na Previdência, eu desmando nas leis tributárias, nas leis de segurança. Tem muita coisa errada, ou não tem coisa errada? É o que eu leio no jornal, sabe que o jornal que eu leio é diferente? Não, só a gente precisa fazer o dever de casa. Então, sinceramente, eu aqui estou para debater ideias, não é para debater pessoas, não interessa sobre a vida particular de ninguém. Acho que quem quiser gostar dessas coisas, que vá atrás. E quem achar que eu estou fazendo errado, me processa. Passa à vontade, não. Ué. A lei é para isso, nós estamos submissos. Ninguém está acima da lei. Vamos lá e defender, uai. Felizmente é desse jeito que funcionam as coisas. Para o bem ou para o mal. Mas eu fico feliz. Estou feliz porque o meu trabalho tem aparecido. Não tenho vergonha do que fiz e nem do que vou fazer. Espero que Deus me ilumine, que tudo que eu fizer é para o bem do nosso povo. Muito obrigado. Em nome de Deus, declaro encerrada a 33ª reunião ordinária.